Olá, tudo bem com você? No vídeo de hoje vamos aprender e nos divertir com as cantigas. Com certeza você conhece muitas cantigas. Cantigas de ninar, cantigas para brincar de roda. Com as cantigas podemos realizar diversas brincadeiras, executando os gestos e o movimento que aparece na cantiga. Podemos também conhecer novas palavras e até fazer rimas. Então, convide sua família para uma brincadeira bem legal, a roleta das cantigas de roda. Nossa brincadeira é bem simples. Vai aparecer aqui na tela uma roleta. Quando ela parar, nós vamos ler a palavra e você e as pessoas da sua família deverão cantar uma cantiga com essa palavra. Vamos lá? A primeira palavra é... peixe. E aí? Conseguiu pensar numa cantiga com a palavra peixe? Eu pensei em uma cantiga aqui na minha cabeça. E aí eu convidei o meu amigo, o professor Neto, para cantar comigo. Vamos conferir? Um, dois, três e... Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia? Sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia. Legal, não é mesmo? Essa cantiga se chama Peixe Vivo. Você já conhecia? Alguém aí da sua família conhecia? Agora vamos para a próxima. Se prepare. A palavra é... anel. Ah, já sei! Que tal cantarmos Ciranda Cirandinha? Então, vamos lá, vem cantar com a gente! Um, dois, três e Ciranda Cirandinha, vamos todos ciranda. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou. Vamos para a última rodada. A palavra é... pirulito! E aí? Conseguiu pensar em uma cantiga que fala a palavra pirulito? Vamos cantar? Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Agora que já conhecemos as cantigas, que tal brincar com elas? Você poderá brincar em casa com a sua família ou brincar na escola seguindo todos os protocolos de distanciamento social. Fica ligado nas dicas. Para brincar com a cantiga Peixe Vivo, vamos usar um lençol e um peixinho que pode ser de pelúcia, de plástico ou até feito de papel. Essa brincadeira é super fácil e você pode fazer com duas ou mais pessoas aí na sua casa. Veja só! Um, dois, três e... Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia? Sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia. A ciranda é uma brincadeira que damos as mãos e rodamos no ritmo da música executando os gestos.
Se for brincar na escola com os seus amigos, é só manter o distanciamento e não dar as mãos, combinado? Cirandinha, vamos todos ciranda. Vamos dar a meia volta, volte e meia vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou. E para terminar, vamos brincar de pirulito que bate bate. Cantar no ritmo da cantiga, alternando entre lento e acelerado. Para essa brincadeira, você pode chamar alguém para formar uma dupla com você ou brincar na frente do espelho. Em casa, você pode brincar bem pertinho e encostar as suas mãos nas mãos da outra pessoa que mora com você. Se for brincar na escola, já sabe, estique os braços e mantenha a distância. Preste atenção como podemos cantar a cantiga e acompanhar o andamento num ritmo lento, moderado e acelerado, tornando a nossa brincadeira muito mais divertida. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Gostou de brincar com as cantigas de roda? Você sabia que as cantigas são cantadas para ninar os bebês e as crianças? Você tem alguma cantiga preferida? Que tal cantar para seus familiares e, quem sabe, gravar um vídeo ou gravar um áudio cantando suas cantigas preferidas para compartilhar com a sua turma e a sua família? Por hoje é só, pessoal. Muito obrigada pela sua companhia, um grande abraço e até a próxima!